passa no vestibular. É o dia em que ele muda a graduação dele. E ele fica feliz porque ele deixa uma graduação e pega uma graduação superior. Então todos esses garotos que vão ser batizados hoje, ele pega uma graduação superior. Professor Raimundo, nosso amigo Fred está com um livro de capoeira aqui, um livro de editado por Jair Moura. Está vendo aqui, ele tem livro de capoeira para vender. Qualquer pessoa interessada em comprar livro de capoeira, é com ele aqui. Quanto é? É 20 pau que ele diz. Deixar bem claro que a capoeira ontem era coisa de marginal, era coisa de vagabundo. Hoje, graças ao Senhor do Bonfim, graças a Deus, a capoeira é uma modalidade conceituada socialmente como outra qualquer. A capoeira hoje, ela está nos clubes sociais mais sofisticados do país. A capoeira está nas universidades hoje como disciplina e como matéria corregional à educação física. A capoeira hoje, ela está nos quartéis, está nos teatros mais sofisticados do mundo. A capoeira está em vários países do mundo. A capoeira hoje é uma modalidade tão conceituada quanto outro qualquer. Antigamente era difícil se ver uma mocinha fazendo capoeira. Hoje as universidades estão cheias de moças lindas fazendo capoeira. Os colégios, estadual, municipal. Sempre tem a prática da capoeira e sempre tem moça linda fazendo capoeira. Eu viajo esse Brasil afora aí para trabalhar com capoeira e sempre me deparo com um mundo de moças lindas fazendo capoeira. A capoeira hoje não é só para homem, é para mulher também. A criança é uma modalidade salutar, modalidade linda de se praticar, uma modalidade também responsável pelo controle, pelo corpo e a mente da criança. O mestre de capoeira, o professor de capoeira hoje, ele não é aquele homem responsável unicamente ensinar a criança a bater em alguém, e sim dar uma parcela de contribuição na formação dessa criança através da capoeira, para que essa criança amanhã venha ser o pai de família exemplar de amanhã, venha ser a mãe de família exemplar de amanhã, venha ser o médico de amanhã, venha ser o engenheiro de amanhã. Hoje, nós temos a felicidade de ver em nosso meio aqui médicos, como ali o doutor César, que é médico, professor da universidade, dentista e médico não é a mesma coisa? Nós temos engenheiro, entendeu? Professor de educação física, nós temos ali o professor acordeon, professor de música, filosofia e etc. E hoje a capoeira está cheia de doutores, cheia de engenheiros, cheia de pessoas conceituadas. Certo? Era o que eu queria esclarecer para esse público presente. Daí vamos começar o nosso batizado. Vamos.
cima. Thank you.
Eliane! Eliana! Dona Eliana! A madrinha aqui! O pequeno Toquinho! Eu quero deixar bem claro isso. Qualquer professor de MEC que achar que deve derrubar, a responsabilidade é de cada um. Eu só fiz uma letra. Boa sorte para todos. Thank you.
sexta bateria. Sexta bateria só tem dois alunos para receber a graduação amarela. Dois alunos vai jogar com três metros. Entre professores, alunos formados, são três pessoas para batizar. Muito grande, ele pisou numa pedra, botou o pé, pegou, três pontos no pé. Então não vai poder jogar, vai receber a graduação dele. Muito merecimento, sem jogar. A hora do chão, para começar. Vamos
Daqui a pouco rola uma briguinha.
Olha, nós vamos começar agora a sexta bateria. Sexta bateria só tem dois alunos para receber a graduação amarela. Dois alunos vai jogar com três médicos. Entre professores, alunos formados, são três pessoas para batizar. Muito grande, ele pisou numa pedra, botou o pé, pegou, três pontos no pé. Então não vai poder jogar, vai receber a graduação dele. Muito merecimento, sem jogar. A hora do chão, para começar. Vamos para casa dormir. Vai, meu senhor.
Thank you.